Oi, eu sou o Diogo Cardoso e esse é o dia 19 do meu diário de pedais. O pedal de hoje é o Delta Lab Digital Delay. Esse pedal tem uma história bacana. Um amigo meu, o Márcio Fernandes, ia para os Estados Unidos, ia para Orlando, e eu falei para ele que se ele fosse no Guitar Center para procurar um vendedor brasileiro que tem lá, super gente fina, que tinha me vendido um pedal Delta Lab, um overdrive. Aliás, eu contei essa história num outro episódio, dá uma olhada no card aqui. E aí ele foi na loja e acabou, de fato, conhecendo esse vendedor brasileiro, que evidentemente não lembrou de mim, mas conversou com o cara e comprou esse pedal Delta Lab. Exatamente esse. Tempos depois, esse meu amigo Márcio foi morar fora do Brasil. E aí ele se desfez dos seus equipamentos, guitarras, amplificadores, enfim. E aí eu fiquei com esse pedal, com o Delta Lab. Eu tinha indicado para ele e no final acabou ficando comigo. Então é isso. Dia 19. Delta Lab Digital Delay.